Abaixa, filha, abaixa. Nossa, olha a puxada, gente. Olha isso, olha isso, olha isso. Ah, não, tem que ser de perto essa. Será que ela vai dar banho? Aparece, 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 aparece. Gente, essa tá brigando, hein? Presta atenção, hein? Olha, olha, olha. Oh, enganou a pequena. Olha lá, vou fazer igual, vou dar o toco igual ele fez no Rodrigo. Você viu, né? Sai daí, criança. É que eu vou puxar o palito. Ele tá valente, vai pensando. Levanta. Oh, calma, calma, devagar. Cadê o... Pega ali, ó, Cauane, o tatame. Pega lá, corre. Meu Deus do céu. Socorro. Help. Dorme, dorme. Vai lá, Livinha. Foi pela boca, amor. Cadê a foto, gente? Cadê a foto, gente? Show! Agora, ó. Bora pra vida! Uhul! E olha quem tá pegando peixe de novo, gente! Presta atenção nesse tamanho desse peixe. Pesado, hein? Pesado, hein? E chegou a coringuinha aqui, nossa. A Lilivinha. Lilivinha. É, e o tatame, ó, é essencial. Oi. A Naomi? Eita, poxa, não é nem... Tá escondidinha aqui a menina. O que aconteceu aí, Naomi? Entrou aqui embaixo. E nem a carretilha. Uau, olha isso aqui. Meu Deus, olha o tamanho. Nossa, tão pequena que uma... Abaixa, filha, abaixa. Dá pra você pegar, neném. Pegou? Segurou? Uou, lindona. Vai lá soltar, vai lá soltar. Vai, bora pra vida, bora pra vida.